Atualmente, existem 6 comunidades descendentes de quilombolas identificadas na capital gaúcha. Uma delas é o Quilombo dos Alpes, comunidade que é atendida pela Emater desde 2005 e que consta no plano socioassistencial da instituição. A história dos negros em Porto Alegre está marcada por luta e resistência para que o seu passado seja reconhecido e os seus direitos sejam garantidos no presente. Este é o caso do Quilombo dos Alpes, que teve o seu auto-reconhecimento pela Fundação Cultural Palmares em 2005 e, em 2016, o território de 58 hectares é declarado de interesse social. Hoje a área está em 58 hectares, né? Era 128 hectares, a gente abriu mão por conta dos conflitos e por conta de processo acelerar e andar mais rápido, né? Então, hoje a gente está e não mexe mais, são 58 hectares, já está demarcado, só tem mais esperando pelo título. O Quilombo dos Alpes está localizado no Morro da Glória, um dos pontos mais altos da capital e que tem uma bela vista da cidade. Sua primeira moradora foi Edvirges Francisca Garcia da Silva, que chegou ao local há mais de 110 anos acompanhada do marido. A avó chega cá, né? Aqui é onde se inicia uma nova vida, né? Aqui se inicia liberdade, né? Ela sai lá do, né, veio fugida e chega aqui e se depara com, imagina, um espaço com todo verde, né, vegetação que tinha, regada de chá, né, o paraíso, né, o paraíso. Mesmo ela, claro, chegando cá e se defrontar, que imagino que com cobras venenosas, que nem eu disse mesmo, onça, né, mas é só ir pensar, chega essa mulher aqui a nada, só com uma trouxa de roupa no ombro, um nenê nos braços, pé descalço, né. Então, bah, é muito importante esse local. Então, esse é o local para nós de resistência, né? A gente sempre diz que aqui está carregado de energia, de, né, de coisas positivas, né? E aqui ela constrói família, cria o nenê dela, que ela vem nos braços. Aqui foi onde eles fizeram a primeira casa. Primeira casa, a primeira moradia dela. Ela chega aqui e se instala. Coleta as vassouras, né? Taquaras na borda e constrói, né, a primeira casa, se chama cabana, né, e bem onde está ali, né, aquela mini figueira ali era a moradia dela, né. Só veio a saída aqui quando, na chegada, né, depois de muitos anos, me chega o médico, começa a construir aqui, né, acredito que daí já havia acabado a guerra. Esse médico vem tratar o filho que tinha tuberculose, que naquela época não tinha tratamento. O tratamento era isso aqui, ar puro, água natural. Ali adiante tem um poço que nunca secou, com todas as secas que teve aqui em Porto Alegre. Abasteceu por muitos, muitos anos os Alpes. Eu me criei com a água dali. Abasteceu aqui o entorno, né? Graciliana, que é parte da Embratel ali. Então chega esse médico, ela se sente ameaçada e se afasta. Vai mais adiante, constrói de novo outro barraco para ela. E assim foi indo, né? A comunidade está há mais de um século construindo uma história de luta e resistência, de preservação da memória cultural, gastronômica e religiosa. Nós temos, né, que é próprio da área e nativa, né? E que deu de sempre um dos legados que nossa, né, da parte da nossa matriarca, né, da avó, quando chega aqui e começa a desbravar, né, os Alpes. E acredito que, né, viu que era sustentável, né, e se apropriou, né, da especiaria, que é o broto, né, da taquara, bambu, uhum, né, e que serve de alimento, serve de para comercializar, né, para ter renda. E tem mil e uma utilidades, né? Inclusive rico em vitamina, é uma coisa nativa, né? Natural,
né, como eu disse, e que tem abundância na área, né? Né, que vocês outra costumam comer. E deles passou para nós, né? E a gente continua, né? E passamos para nossas crianças, né? Tem meus primos, né, que são netos da parte dos filhos da avó também, né, que comercializam, né? Então abastece dentro de Porto Alegre aí vários restaurantes, né? Chinês, japonês e outras etnias também. E comercializam, então é uma renda que eles têm, né? Que é uma vez por ano, 2 meses corrido, né? Que é esse mês mesmo, que é o mês dele, que é setembro, outubro, depois acaba, então só o ano que vem. E o que mais vocês têm de plantas que vocês utilizam na culinária aqui na área? Olha, da culinária a gente tem o alecrim, né, que se adaptou bem na área aí, né, tem a marcela, tem variedades, né, de ervas aí que a gente utiliza. As pimentas, né, algumas são próprias da área e outras a gente implantou e se adaptou, e, né, que nem orégano, louro, né, então manjericão, então são variedades, né, de ervas que a gente utiliza. Né, na e nossa culinária. A valorização da culinária e da cultura, a defesa e garantia de direitos, a busca de recursos, inclusive para a reconstrução da sede, e o incentivo à participação deles em diferentes espaços e atividades são apenas algumas das ações da Emater com os quilombolas. Então, junto com a Emater, a gente fez uma catalogação das ervas que nós conhecíamos. E outras próprias que tinha na área, são 200 e poucas ervas, né, catalogadas e que são, né, de uso, né, medicinal. Então, um pouco está centralizado no, na extensão de cada da área e outro pouco na outra extensão, né, que está dividido em 2 núcleos. Né, então, é variedades de ervas próprias da área aí que tem regiões aí que é extinta, não existe mais, mas nós temos aqui ainda. E muitos dos saberes dos antigos com relação ao conhecimento e ao uso de ervas e chás e a preservação do ambiente são repassados de geração em geração. Aqui a gente tem diversidades, né, de ervas, de planta, tanto comestível como para chá. Né? E plantas que nem eu estava falando, né, que está em extinção, que é uma planta que está em extinção em outras regiões, que não se encontra, que é a figuerilha, né, que é feita, a gente até aí não sabia o potencial dela, a gente sabia que o meu tio utilizava para botar no xarope, né, para curar bronquite, asma, e para botar no fume ramo, que ela solta um perfume, parece fígado, o doce de figo, né, a fruta, e daí saiu uma essência, e que se usa, eu acho, também nas tabacarias, né, que faz aqueles fumes importados. E são estes conhecimentos e a trajetória dos quilombolas dos Alpes que levou alunos e professores a saírem de Pelotas para virem à capital. Sou professora de uma escola municipal, né? E eu tenho uma filha negra. Então eu queria conhecer mais sobre a cultura afro-brasileira, queria ter esse contato até para participar mais da vida da minha filha. E aí eu resolvi montar esse projeto que a ISMED, né, todo ano faz, o Transportando Conhecimentos, proporciona uma viagem. E como eu dou aula na periferia de Pelotas, nós temos uma escola que tem uma grande maioria de alunos afro-brasileiros, eu resolvi montar esse projeto, então, para aproveitar, proporcionar aos nossos alunos a conhecer um pouco da cultura deles e eu também conhecer um pouco da cultura que é a realidade da minha filha. E como é que, coordenadora, a escola, né, abraçou essa questão dos quilombos, né, da identidade, da história dos negros? Assim, enquanto coordenadora, né, e apaixonada por essas questões, a gente não podia deixar de trazer essa oportunidade para os nossos alunos. Nós temos os quilombos lá de Pelotas, que também é um convite, né, para eles conhecerem um pouco da realidade, mas vir aqui conhecer uma outra realidade quilombola, trazer essa questão para dentro da escola, é obrigação nossa, né? É um dever que a gente tem com essas comunidades e uma obrigação, e a escola não ficaria de fora disso. Essa oportunidade de vivência acontece por meio de programas de visitação no Quilombo dos Alpes. Nesse dia, as pessoas trocam experiências, resgatam a memória e conhecem os sabores, saberes e as conquistas dos quilombolas desta comunidade. O direito à terra
é uma das maiores conquistas, segundo a coordenadora da associação. O reconhecimento, né, é a segurança de saber que chega amanhã ou depois vai chegar do nada aí um dono de uma imobiliária e ó, sai todo mundo, que essa área tem dono. Né, então, essa garantia aí, pelo amor de Deus. Que é sonho realizado mais do que esse. Né? A terra, né? Ter a certeza. A gente mesmo também, o pessoal fala, vamos cercar, já está delimitado, já está. Não, deixa aberto. Eu me creio com tudo aberto aí. Né? Sou contra a cerca. Né? E eu acho que é um direito de todos, né? A gente não está lutando só para a família, para a comunidade quilombola, mas sim para o entorno também, né? De ter direito de ir e vir sem ter que se debater com um muro, uma cerca, né? Que não pode passar num espaço que tudo nasceu e se criou brincando ali e transitando. Acho que é isso. Essa liberdade mesmo de ir e vir. Isso é sonho realizado. Né? E o resto é aí lutando aí para estar buscando aí um pouco de melhorias, mas devagarinho está chegando. Está chegando, sim.